Foi. Eu acho, né, cara? Não sei se vão mexer, né, cara? Acho bom, né? Vale a pena se eles guardam. Deixar aqui, Toninho. Assim? Depois nós voltamos, pegamos a direita e pega 99. Bota ali, faz favor. Graças. Tá muito gentil. Quem sabe pegaram, quem sabe não pegaram. Peguei a. Eu só vou tirar a secretária daqui. Só vou tirar a secretária daqui. Pra não dar mole, né? Não, sim. Que loucura, né? Muito lindo, né? Tirar o fôlego. Muito lindo. Tá gravado. Não, acho que aqui não.